Então, pessoal, vocês querem se organizar? Olha que fácil. Para você entender o sistema de organização de estudos de vocês, leve em consideração como foi organizada a mão de vocês. Então, o que a gente vai falar hoje? Hoje a gente vai falar sobre organização. Na verdade, o que menos importa aqui é a anatomia, tá? Você vai entender o sistema de organização da mão, você vai ver que coisa linda. Então a gente vai falar mais sobre os ossos do carpo aqui. Mas na verdade, o que a gente tem que entender nessa mão? Você tem que saber quando você está olhando a mão com a palma para baixo ou com a palma para cima. Ou seja, uma vista dorsal ou uma vista palmar. Essa aqui é a vista dorsal, ó. Então vocês estão vendo aqui a mão direita com a palma para baixo. E aqui eu tenho uma vista palmar. Então essa é uma vista palmar. Então uma vista dorsal e uma vista palmar. Como eu sei disso? Eu sei por causa desse ossinho aqui, ó, que é o pisiforme. Então, se o pisiforme está para baixo, significa que a vista é dorsal. Se o pisiforme está para cima, significa que a vista é palmar. Então, ele é um indicativo forte de que eu estou na vista dorsal ou na vista palmar. Agora, você tem que separar o que é lateral e o que é medial. O que é lateral? Como a posição anatômica se dá com a mão em supinação, tá? Com a palma da mão voltada para cima, significa que sempre que o polegar está voltado para um lado, esse lado que o polegar está voltado é o lateral. Então aqui o polegar está desse lado e aqui o polegar está desse lado. Então aqui eu tenho a parte lateral. E evidentemente essa aqui só pode ser a parte medial. Então aqui eu tenho uma vista dorsal, parte lateral e parte medial. Uma vista palmar, parte lateral e parte medial. Aí vai ficar fácil. Os ossos do carpo estão se organizados em duas fileiras, ó. Então eu vou separar bem as fileiras aqui, ó. Ó. Então tem duas fileirinhas bem definidas aqui, ó. Duas fileiras bem definidas. Da mesma forma que eu vou fazer aqui, ó. Duas fileiras bem definidas aqui. Então uma proximal e uma distal. Uma proximal e uma distal. São duas fileiras. Então o que eu vou fazer aqui, ó? Vamos usar a vista palmar, que eu tenho uma melhor vista do pisiforme aqui, ó. E a gente vai numerar os ossos, ó. Então aqui, osso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Então o que a gente vai fazer? Vou fazer 8 quadrados aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Então uma fileira proximal, tem 4. Fileira distal, mais 4. Então, entre os dois aqui, basicamente, a articulação mediocárpica. Então, o que eu tenho aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ossos, separados pela mediocárpica. Então, aqui eu tenho uma fileira proximal, mais próxima do rádio, essa primeira fileira, e uma fileira distal, que é essa daqui, mais próxima aos metacarpos. E aí, se você tem dificuldade de saber quais são esses ossos do carpo, a gente sempre faz essa leitura deles de lateral para medial. Ou seja, por isso que está dessa forma aqui a numeração, ó. Porque a gente sempre usa de lateral para medial. Da mesma forma que se vocês quiserem numerar aqui para ficar mais fácil, na vista dorsal, ó, 1, 2, 3 e aqui o pisiforme, 4. Aí a gente pega aqui, ó. 5, 6, 7, 8. É a mesma leitura que a gente vai fazer, beleza? Então é assim que a gente está fazendo. Só que aqui ficou ao contrário, por quê? A gente sempre começa aqui do polegar, tá vendo? Ó, polegar aqui. Por isso que a gente fez essa contagem. Quem é o osso 1? Escafoide. Então esse aqui é o maldito escafoide, que eu já fraturei. Então o escafoide é o 1. Então esse aqui é o escafoide. 2, semilunar. Então, o 2 é o semilunar. Ele fica do lado do escafoide. 3, piramidal. Então, o número 3 é o piramidal. E o número 4 é o pisiforme. É o pisiforme. Então, essa é a fileira proximal do carpo. Escafoide, semilunar, piramidal, pisiforme. Fileira proximal do carpo na dorsal. Escafoide, semilunar, piramidal, pisiforme. Fileira distal, quais são os ossos? Trapézio, trapezoide, capitato e amato. O amato não tem mais esse nome, tá? Ele chama uncinado agora. Mas basicamente quando vocês olham isso, o que eu tenho? Ó? Trapézio, que fica junto ao primeiro metacarpo, trapezoide junto ao segundo metacarpo, capitato junto ao terceiro metacarpo e o amato junto ao quarto e ao quinto metacarpos aqui. Beleza? Então esses são os ossos da fileira distal do carpo. Trapézio, trapezoide, capitato e amato. Então vamos ver na vista dorsal agora aqui. Ó. Trapézio, trapezoide, capitato e amato. Trapézio com o primeiro, trapezoide com o segundo, capitato com o terceiro e amato com o quarto e com o quinto metacarpos. Beleza? Então essa é a organização que a gente faz dos ossos do carpo. São 8 ossos, vocês dividem em 2 fileiras. Na fileira proximal, escafoide, semilunar, piramidal, pisiforme. Na fileira distal, trapézio, trapezoide, capitato e amato. Isso que a gente fez aqui nada mais é do que um sistema de organização de estudos.